Continuando para a nossa próxima virada, virada de número 3. Uma virada bastante bacana, uma virada bastante legal. Que eu gosto muito de fazê-la nas músicas, muito mesmo. Então, vamos a ela. Vou fazer uma pequena demonstração aqui para vocês. Depois a parte explicativa. Então, como você pode ver, essa virada, ela conta com um especial bem no começo. Na verdade, a virada em si, ela é somente isso aqui. Porém, para dar uma intro para ela. Essa música, se não me engano, eu utilizo na... Essa virada, se não me engano, eu utilizo na música da Eixla, Posso Clamar. E eu faço essa preparação. E depois vem a virada. Então, eu vou estar explicando essa preparação também, porque ela também casa com algumas outras músicas. Vou estar passando a preparação e depois a virada em si. A preparação é bastante simples. Vamos a ela. Então, bem simples, essa foi aí o especial dela, a intro. Agora, para a virada em si, lembrando novamente que você pode estar utilizando a virada combinada com essa primeira parte que eu passei, ou porém só com essa segunda parte que eu vou estar passando agora. Vamos a ela. Vamos tentar agora juntar aquele especial que a gente viu antes, junto com essa segunda parte aí.